Saúde, bem-estar e estudo da doutrina espírita. Começa agora o programa Medicina e Espiritualidade com Ana Rosa e Roberto Lúcio. Olá, caros ouvintes, caros amigos que nos acompanham na Rádio Rio de Janeiro. Está entrando no ar mais uma edição do programa Medicina e Espiritualidade, um programa que trata do bem-estar, da saúde, bem-estar físico, bem-estar emocional, espiritual. Eu sou Roberto Lúcio e estou aqui com a doutora Ana Rosa. Tudo bem, dona Rosa? Tudo bem, Roberto. Como é que você está? Como é que estão vocês, nossos queridos ouvintes? Mais uma manhã, mais um programa, mais um dia aqui juntos. É, a gente normalmente grava esse programa, ele vai ao ar às quartas-feiras de manhã, mas você pode estar ouvindo ele também na rádio online. A rádio, ela disponibiliza os arquivos para você fazer download, então pode ser que já seja boa noite, pode ser que seja madrugada, pode ser que seja boa tarde, mas a gente agradece muito a sua presença, seu acompanhamento, seu carinho, esse seu investimento na sua melhora espiritual, na sua saúde, você que está buscando conhecimento, você que pode estar nos ouvindo porque está trabalhando e vai aproveitando esses minutos para acompanhar. Então a gente fica muito contente com isso. Hoje a Ana Rosa se separou aqui para mim, a gente na verdade já está dando sequência ao livro. A Ana Rosa não gosta muito que fale dela, né? Mas aí não tem como não falar. Ana Rosa, o título do capítulo Pensamento e Vida, capítulo 5, que é um livro de Emmanuel, psicografado por Francisco Cândido Xavier, tem o nome de Educação. Qual é a importância da educação na sua vida, Ana Rosa? A educação é importante na vida de todos nós, né? A gente tem a questão da educação formal, né? Que é escola, faculdade, cursos, e as pessoas às vezes acham que educação é só isso. Isso é um aspecto da educação, mas a educação é muito mais que isso, né? A história que uma avó conta para os netos, as tradições do folclore, do lugar, né, onde a gente vive, uma receita de família que tem assim, toda uma maneira de preparo, que se faz em conjunto, que se faz junto. Tudo isso faz parte da formação do indivíduo, né, e a educação engloba tudo isso. E a gente aqui também, de uma certa forma, né, Roberto, no programa, nesse programa, a gente está fazendo todos nós estamos num processo de autoeducação para uma saúde diferente, talvez, do conceito de saúde que a gente tinha antes, que é uma saúde integral, uma saúde que começa no nosso interior, no nosso espiritual e vai chegando até o nosso corpo físico. Então, eu acho que todos nós estamos nesse processo de aprender coisas novas, no processo de educação. E sou muito grata nessa encarnação por ter tido as oportunidades que a vida nos deu. E a gente tem que usar bem, né? É isso, né, Roberto? Exato. Então, assim como você falou, né? Nós temos ao longo da vida, desde o berço, né? Mestres na educação formal ou educação informal, na família, né? Uma avó, pode ser um vizinho, pode ser um convívio, pessoas que nos dão verdadeiras lições, nos educam, nos ensinam pelo convívio, pelo exemplo, pela maneira de falar, pelo olhar, pelo sorriso, e tudo isso vai se refletindo, vai se somando e vai se refletindo ao longo da vida, né? A gente vai expressando todo esse conjunto de aprendizado, de conhecimento, de convívio, o resultado de todas essas experiências faz parte da nossa educação. Então é muito bom, às vezes, você parar para lembrar, né, quantas pessoas a gente tem a agradecer porque elas fizeram parte desse nosso processo educativo e talvez a gente nem tenha tido oportunidade durante o período de convívio de perceber o quanto foi importante, né? Então, como você falou, né, uma receita de família, um encontro de família, uma avó, as histórias que se contam, né, dos bisavós, daqueles com que a gente nem conviveu, mas eles estão ali nos educando, mesmo a partir da lembrança, né, da família. Se deixar, a gente vai para um outro caminho, né? Então, o Emmanuel, ele começa com uma frase que também é uma frase do Cristo que a gente pode usar também, só de ler, elas é quase como uma meditação, né? Que ele diz o seguinte:
Disse-nos o Cristo, brilhe vossa luz. É uma frase muito forte, não é, Ana Rosa? Assim, eu acho essa uma das frases mais bonitas de Jesus. Porque a gente, na atualidade, fala, né, sobre autoestima, sobre o indivíduo desenvolver seu potencial. A gente hoje fala sobre o potencial da criança, que todo mundo tem potencial, que mesmo não importa a sua idade, você ainda tem capacidade de aprender. Mas naquela época e naquela cultura, isso não existia. Ninguém sabia nada disso, assim, sobre teorias de desenvolvimento, sobre cérebro, sobre forças mentais, sobre ondas mentais. Jesus sabia, mas as pessoas, a população não sabia. Então, essa frase é de um conhecimento libertador, porque as pessoas não tinham essa noção de que elas tinham uma luz interior, que elas tinham um brilho interior, que essa luz podia brilhar. Né, que elas podiam brilhar. A gente, às vezes, quando uma pessoa vai muito bem, né, a gente diz assim, poxa, brilhou. Nem sempre os jovens dizem isso, mas os meus amigos da minha faixa etária falam isso, poxa, você brilhou. Naquela época, as pessoas não tinham essa noção de brilho interior. Né? O que brilhava era Deus, o que você tinha, assim, ouro. As coisas eram o tempo, né? Os pescadores, né? Os discípulos ali com Jesus, eles eram pessoas muito pobres. Então, brilho, luxo, eram coisas do templo de Jerusalém que existiam apenas para Deus. O brilho era para Deus. Deus brilhava, mas o homem não brilhava. E Jesus chega e diz, brilhe a vossa luz. Isso é libertador, né? Então, assim, é a gente ouvir, se permitir, né? Ouvir a voz de Jesus falando ao nosso fundo do nosso íntimo, dizendo para a gente, né, brilhe a vossa luz, que essa frase, né, quem está nos ouvindo, aproveite para meditar também sobre essa frase, para se permitir ouvir essa frase e para poder dizer para as pessoas essa frase, né, o ensinamento do Cristo, né, nós somos todos discípulos do Cristo, somos todos seguidores de Jesus, e nós precisamos repetir, né, as palavras deles, as frases deles. E essa frase, ela é da todo... Eu gosto de usar essa frase quando estou falando isso sobre reencarnação, sobre livre-arbítrio, sobre vários assuntos. É uma frase que a gente pode mesmo usar e abusar durante os nossos estudos. E aí o Emmanuel prossegue. E ele mesmo, o Mestre Divino, é a nossa divina luz na evolução planetária. Então ele vem dizendo, ele vem fazendo esse conjunto, esse diálogo, né? Cristo diz para a gente brilhar a nossa luz, nós temos a nossa luz, e ao mesmo tempo Emmanuel prossegue dizendo que o Cristo é a luz na nossa evolução planetária. Então Emmanuel também, ele já nos tira do lugar comum, né? Ele já não nos identifica como o ser, como com Jesus mesmo, né? Os pescadores, ele olhava para o além. Então ele já nos convida a olhar para o Cristo como a luz na nossa evolução planetária. Não está falando só desse momento, dessa vida, dessa encarnação. Ele está falando da gente como um todo, né? Ele está expandindo esse limite. É um exercício, né, Ana Rosa? A gente se enxergar como um espírito imortal participando desse processo de evolução do planeta, não é? Ah, não. Isso, assim, a gente precisa... Porque quando a gente fala que os discípulos naquela época não tinham essa noção do brilho interior, a gente hoje tem. Mas às vezes a gente esquece no nosso dia a dia, né? A gente está com uma onda, né, de pensamentos que tem gerado, baixado muito a autoestima das pessoas, né? Baixado muito questões materiais mesmo. Então, a gente não pode deixar. Hoje, pela manhã, eu abri a gente aqui, ouvinte, você vai participando do programa, a gente, eu e o Roberto, a gente vai fazendo esse bate-papo para a gente ir fazendo esse paralelo com a nossa vida, né? Exato. Que importante uma é amiga... Não adianta a gente ficar só na teoria e não conseguir enxergar a conexão com a prática, né? Tem uma amiga que é psicóloga, né? E hoje ela postou assim nas redes sociais dela. Complete a frase. Nós estamos irremediavelmente
E aí eu juro que eu hoje de manhã, quando eu vi que nós estamos irremediavelmente, e vieram vários pensamentos ruins, palavras ruins para completar a frase, nós. Uhum. Nós enquanto sociedade, nós enquanto... Pensei várias coisas e, na verdade, né, a única coisa que nós estamos irremediavelmente presos, fadados, é a felicidade. Os espíritos nos ensinam isso, né? De irremediável mesmo no nosso futuro, no nosso destino, só saúde, só felicidade, só paz, só amor. Todo o resto é passageiro. Então, a gente precisa pensar até como é que essas coisas vão entrando, né, Roberto? Exato. E quando a gente vê os pensamentos, assim, essa onda de negativismo, essa onda de pessimismo, ela vai tomando conta da gente. Então, a gente precisa estar sempre fazendo esse autoestudo, essa autorreflexão, porque isso afeta a maneira como a gente vê o mundo, a gente fica mais pessimista. E a gente é para brilhar, né? Exato. A gente é para brilhar. E tem me chamado muito a atenção que a gente vê o ser humano, reconhece isso, identifica isso, e desde o... A gente cada vez mais percebe isso dos jovens, né? Eu estava dando um estudo para os jovens de 10, 11, 12 anos e eu perguntei como é que eles imaginavam o futuro e alguns deles disseram que esperavam que o futuro fosse estar melhor. Sinal de que eles mesmos, aos 10 anos, têm uma perspectiva, uma percepção de que alguma coisa não está bem. Eles se sentem num lugar que não está bem. Eles enxergam alguma coisa que não está adequada e eles, pelo menos, têm uma expectativa de algo melhor. E aí eu tenho prestado muita atenção como é que as pessoas têm trabalhado essa questão da autoestima com os jovens. E muitas vezes são conceitos que não tocam nessa questão, como Jesus falava, né, do espírito imortal. E aí existem essas frases, né? Ah, você, as pessoas querem ensinar, né, que seu filho é melhor do que o outro. Ah, você é mais inteligente do que o outro. Você é mais esperto. E tudo num grau de comparação, quando na verdade, né, não existe isso, né? Sempre vai ter alguém que vai fazer alguma coisa mais, vai ter mais experiência do que a gente, vai ter, como tem menos experiência. Mas na verdade somos todos filhos de Deus, todos tendo o potencial de luz. Nesse momento é que não tem nada que possa brecar a nossa autoestima. É um trabalho de autoestima pautado nos valores reais, não é verdade? Nos valores que realmente são perenes. Prossigamos, Ana Rosa. Vamos lá, Roberto. A gente vai viajando aqui, mas para você que está nos ouvindo, é só para a gente ter esse cuidado, né? Se dá tanto gatilho para nos colocar para baixo, né? A gente tem que... E eu tenho certeza, né, que a pergunta era para a gente colocar uma coisa para cima. Uhum. Então a gente tem que... nós estamos irremediavelmente o quê? Ah, presos à saúde, nós estamos irremediavelmente ligados a um futuro feliz... Nós estamos irremediavelmente destinados a brilhar nossa luz. É preciso que a gente trabalhe isso. Então, você ouvinte que tá nos acompanhando, pensa então também. O que é que você está irremediavelmente, mas vamos tentar completar com uma frase de sentido de busca de saúde, né? Irremediavelmente você está trabalhando, crescendo, evoluindo, amando... Tudo isso é irremediavelmente você está. Agora, pode ser que você esteja nesse momento com dívidas no banco e isso se pareça assim, alguma coisa infinda. Mas basta você... todo mundo sabe que é complicado, mas são questões temporárias que a gente pode solucionar sim, que vai levar tempo, vai levar esforço, sacrifício. Mas tudo isso não pode abalar a nossa consciência, a nossa certeza, né, de crescimento, porque faz parte até do nosso processo educativo, né, como diz a mensagem, educação, a gente aprender e compreender esse fluxo da vida. Então ele vai seguindo, e vou pular algumas frases aqui, mas ele vai dizendo assim, né? Admitia-se antigamente que a recomendação do Senhor fosse mero aviso de essência mística, conclamando
profitente do culto externo da escola religiosa ao suposto relevo individual depois da morte na imaginária corte celeste. Então, durante algum tempo, quando falava assim, brilha a vossa luz, as pessoas imaginavam depois do desencarne, depois de morrer, ser um espírito iluminado lá no plano espiritual. Mas Jesus não está falando para depois, né? É para o agora. E aí é que, Jesus, que o Emmanuel prossegue. Hoje, no entanto, reconhecemos que a lição de Jesus deve ser aplicada em todas as condições, todos os dias. Na Rosa, em todos os momentos brilhar a nossa luz, é isso a lição? É muito interessante, né? Porque o Emmanuel, ele vem fazendo aqui um paralelo, ele vai questionando a mensagem, falando sobre a ciência, né? Sobre os raios luminosos, sobre os raios que você são emitidos diariamente, que a ciência, naquela época da publicação do livro, olha só, né? A gente tem certeza que o conhecimento no plano espiritual devia ser um pouquinho mais avançado do que a gente tinha aqui na Terra. Mas como Emmanuel traz para essa questão nossa, né? Ele fala o seguinte, a própria ciência terrena atual reconhece a presença da luz em toda parte. O corpo humano, devidamente estudado, revelou-se não mais como uma matéria coesa, senão espécie de veículo energético estruturado em partículas infinitesimais que se atraem e se repelem reciprocamente com o efeito de microscópicas explosões de luz. Então, o Emmanuel aqui vem falando dos átomos, né, que vão compor o nosso corpo, dos átomos que vão compor as substâncias, as moléculas que vão formar as células, que vão formar o nosso corpo. E que o átomo está cheio de energia. E quando você tem ligações, né, entre átomos ou destruição de ligações entre os átomos, você tem liberação de energia. Então, olha a profundidade do que o Emmanuel vai trazendo para a gente. Ele vem falando que não só do ponto de vista espiritual, a frase de Jesus pode ser interpretada, brilhar nossa luz espiritualmente, mas materialmente, fisicamente, nós estamos em um corpo que, mesmo sendo uma matéria que a gente costuma falar, né, mais densa, né, um corpo material, ele é feito de partículas, são partículas de energia, que são os átomos e suas partículas, né? As partículas que compõem os átomos. Isso é muito profundo, isso é física quântica. Exato. Quase um negócio de um nível de profundidade enorme. É curioso imaginar, né, como é que esse conhecimento chegava ao Chico, como é que ele se deparava, porque a gente imagina Chico e Pedro Leopoldo tendo acesso a esse conhecimento, quando até hoje, se a gente for olhar hoje, né, esse conhecimento de física quântica no finalzinho dos estudos escolares, ele ainda não chega com essa profundidade nos bancos de aula, né? Só a partir do 2010 é que a internet começou a ter vídeos acessíveis, vídeos, textos, para o leigo poder ter acesso a esse conhecimento, embora isso já seja um conhecimento que cientificamente já disseminado, mas deixar, né, a academia e chegar para a população, ainda hoje é um conhecimento ainda muito restrito, mas na época que o Chico escreveu esse livro, então, que o Chico psicografou esse livro, então, eu fico imaginando como deveria, o Chico deveria fazer um esforço enorme até para compreender o que ele estava psicografando, né? Quanto mais as pessoas que leram. Então, assim, cada vez mais, e aí, né, Rosa, a gente vai lendo aqui, a gente não tem tempo para aprofundar tudo, mas a gente vai fazendo, deixando aqui, né, umas observações, umas curiosidades, que a gente imagina assim, olha, a gente ainda precisa estudar uns 10 anos de ciência para poder entender o que é essas entrelinhas que o Emmanuel está deixando aqui, né, Ana Rosa? Ele deixa aqui umas... Exatamente, gente, antes do programa eu estava aqui conversando exatamente sobre umas coisas que a gente precisa pesquisar mais para entender uma frase, para entender outra, e pensando aqui, institutos americanos que a gente conhece, que estudam esse assunto, eu e Roberto, antes da gravação, a gente estava aqui discutindo, porque tem a ver com essa autoeducação, né? Você vê, a gente está falando aqui de educação formal no início, o que a gente está conversando aqui hoje, né, nesse programa, não é um curso que ninguém vai ganhar nenhum certificado, nada disso. Mas as informações de que a gente é um ser de energia, né? Nós somos
seres que emitimos luz, que precisamos liberar essa luz, essa energia de forma adequada, isso é uma educação, uma auto-educação, né? O processo do qual o Irmanda está falando. Né? E quando a gente pensa, né, em termos de energia, né, do equilíbrio energético, e aí a gente também pensa de Kardec, que trabalhava o magnetismo, mas que trabalhava toda essa questão do equilíbrio espiritual, que é alguma coisa assim, muito abstrata ainda para muitas pessoas, né? E como que isso, o desequilíbrio espiritual, ele também tem todo esse paralelo com esse desequilíbrio energético do corpo e tudo isso. Então a gente vai vendo assim, que tudo vai se conectando e quanto a gente, para viver, né, pode se beneficiar desse conhecimento, da educação, para ter uma vida aí, que é o nosso objetivo do programa, né? Ter uma vida saudável, para encontrar saúde. Então, esse conhecimento, ele é, como você diz assim, ele é remédio, né, para a nossa alma, né, Ana Rosa? Ele é o processo, o processo de cura, ele passa por um processo de autoconhecimento, de autoeducação, né? Então, assim, processo de cura interior, né? A cura externa que o remédio dá, ela é um paliativo. A cura real, ela é aquela que acontece dentro de nós, né? Então, eu acho que isso... A educação precisa levar isso em conta, né? Os educadores, todos nós estamos educando uns aos outros, estamos nos auto-educando, e se nós tivermos essa consciência de que o processo de cura, ele passa por essa parte da educação, a gente vai prestar mais atenção na maneira como a gente vive, da maneira como a gente apreende os conhecimentos, pela maneira como a gente reage, tudo isso faz parte, né? E é interessante que nem sempre é fácil, porque, por exemplo, a gente está conversando isso aqui no programa, mas quando eu atendo um paciente, atendo às vezes assim, os adolescentes mesmo, que chegam aqui com depressão, com ansiedade, com TDAH, então hoje são muitos problemas que surgiram, né? A gente, eu paro com eles e falo sobre o remédio, que pode ser uma possibilidade, mas o remédio é uma pontinha do tratamento. Todo tratamento passa por a gente recuperar o que nos adoeceu. O que nos fez adoecer? É a má alimentação, é o excesso de internet, é a falta de atividade física, é o sono ruim. A gente vai rever todas as etapas da vida e vamos nos educar para uma vida mais saudável, né? Meditação, tudo isso eu vou falando com eles. E a gente, esse processo, essa informação de que a gente hoje às vezes até acha, né, que todo mundo já sabe sobre isso, às vezes não é assim. Às vezes é surpreendente como as pessoas ainda não sabem. Então, a cura, e não é fácil também para o paciente ouvir isso, né? Às vezes a pessoa vai no médico e quer que o médico dê um remédio que resolva. E quando o médico diz assim, olha, eu posso até te passar um remédio, mas esse remédio não vai resolver se a gente não agir nas causas do que te adoeceu, que são os problemas, que são as condições de vida, até as questões espirituais, isso tem um impacto sobre as pessoas, porque as pessoas ainda não entenderam que o processo de cura real é o processo da autoeducação, né? Exato. Da autoeducação. Então eu vou trazer uma frase que antes da gente partir para o segundo bloco, que ela diz o seguinte, né? Na intimidade desse glorioso império da energia, temos os raios mentais condicionando os elementos em que a vida se expressa. Então, os elementos em que a vida se expressa, né, os elementos, aí a gente pode dizer até os elementos materiais, o corpo, eles são condicionados pelos raios mentais. Na Rosa também é um grande avanço, Emmanuel dizer isso, tem tudo a ver com o que você disse aí, né? Hoje as pessoas ainda não compreendem, não aceitam, têm dúvidas, desconfiam, quando a gente vai falar para as pessoas que o processo da cura vai partir também do pensamento delas, não é? É isso, a gente, durante muito tempo, a gente achava também que o pensamento era uma coisa mística. Né, o poder do pensamento positivo, o segredo, todo mundo já deve ter ouvido falar dessas questões.
E ontem eu e o Beto, a gente estava conversando sobre trabalhos científicos que têm sido publicados, né? A pessoa que é feliz, ela adoece menos. O pensamento feliz, manter a felicidade, se adoece menos, tem menos infarto. Então, as pessoas ainda não entenderam que o pensamento, ele é uma energia e que ele muda a realidade física. O pensamento, ele não é uma abstração. E é preciso que a gente acorde para isso, né? O nosso pensamento é isso. Ele é força criativa, ele gera ação e reação, ele gera mudanças no campo físico. E a gente pode direcionar o nosso pensamento para o caminho que a gente desejar. Basta um treinamento, basta uma atenção, basta se focar. Tá, ok. Vamos então agora entrar aqui no intervalo e a gente continua com você com o programa Medicina e Espiritualidade. Voltamos já com Medicina e Espiritualidade. Estamos de volta, Medicina e Espiritualidade. Estamos de volta com o programa Medicina e Espiritualidade e a Ana Rosa tem um recado aqui pra gente, né, Ana Rosa? A gente sempre, quando volta do nosso intervalo, se quiser acompanhar o nosso programa, a gente traz a lembrança carinhosa do Clube da Fraternidade, que é exatamente essa oportunidade que a gente tem de participar da manutenção dos trabalhos da Rádio Rio de Janeiro. Então, se você deseja contribuir, se você imagina alguém que lá no interior, em outro país, eu tenho amigos que moram no exterior e que não conseguem encontrar um centro espírita, um local, um grupo de estudos, através da rádio, hoje através da internet, tem acesso aos programas. Se você também conhece pessoas assim, deseja contribuir para que a mensagem chegue, faça parte do Clube da Fraternidade, entra lá no site da rádio, liga aqui para a rádio, pergunta como é que você pode ajudar, não é isso, Roberto? Exato, gente. É algo imprescindível para que a nossa rádio continue fazendo esse trabalho e que a gente espera que possa crescer, né? Que possa se ampliar e que a gente possa estar ouvindo essa mensagem em toda parte, que todos tenham acesso. Então, a gente vai dar continuidade, a gente está estudando hoje o capítulo 5 do título Educação, do livro Pensamento e Vida, de Emmanuel, psicografado por Francisco Cândido Xavier, que, segundo Emmanuel, é uma cartilha de preparação para a vida. Então, antes de reencarnar, o espírito estuda uma série de conteúdos, de temas que o Emmanuel trouxe aqui para a gente. E a educação faz parte desse cabedal de conhecimentos, de ensinamentos, de apontamentos que ele nos indica para que a gente estude antes de reencarnar, porque é algo imprescindível nas nossas vidas. A gente tem milhões de possibilidades de continuar esse nosso estudo, né, Ana Rosa? Eu vou pegar aqui uma frase, se você quiser falar de frases anteriores, mas me chamou muita atenção essa frase seguinte, que diz assim: a mente humana é um espelho de luz, emitindo raios e assimilando-os, repetimos. Então, Emmanuel fez questão de repetir, que assim como a mente humana está emitindo pensamentos, esses pensamentos têm toda uma carga energética, têm toda uma reação em nós mesmos, como no exterior, mas além de emitir, a gente também assimila os nossos, mas também assimila os que chegam, né, os que estão ao nosso redor, os que estão em sintonia conosco. Então, Ana Rosa, nesse processo de cura, como nós estávamos falando antes, né, a assimilação, aquilo que a gente assimila, aquilo que a gente sintoniza, aquilo que a gente recebe, como recebe, também vai fazer muita diferença no nosso processo de cura, não é verdade? A gente precisa entender e centrar que nós estamos o tempo todo nessa troca. Onde nós estamos trocando. Estamos trocando pensamentos, estamos trocando vibrações, estamos trocando moléculas, né? A gente precisa entender que nós vivemos numa interdependência uns dos outros e nossa com Deus, com a inteligência maior.
Então, a saúde do nosso corpo físico, ela depende do que a gente está emitindo, do que a gente está assimilando. E o Emmanuel, essa frase é tão importante, que o Emmanuel repete. Uhum. Ele faz questão de reforçar isso. Eu acho que se a gente, ao longo desse último ano de programa, que a gente agora em fevereiro completa, né, um ano de programa, se a gente pudesse deixar uma mensagem, Roberto, eu não sei qual que seria para você, mas acho que para mim, se a gente, se todo mundo que nos ouviu entendesse que o pensamento no espírito, no íntimo do espírito, está a origem de tudo, e que nós podemos, educando o pensamento, modificar a nossa saúde física, mental, emocional, né? Através da educação dos pensamentos, das nossas emoções, eu acho que esse conhecimento já valeu esse ano de programa. Eu gosto de me lembrar, porque eu sempre me interessei muito sobre esses estudos do pensamento, desde Leon Denis, mas também dos estudos científicos, né? A gente estudar, o Dalai Lama, ele trabalha essa meditação, qual é a influência da meditação na mente, no cérebro, e a física quântica trabalha também essas questões. Mas um dia, quando eu assisti um estudo que foi estudando na Rosa, e ela trouxe essa frase do Emmanuel, que é o pensamento constrói a vida que procuramos, que é uma mensagem do pensamento e vida, e eu fui procurar o pensamento e vida que eu tinha em casa e nunca tinha lido, e aí depois eu assisti três vídeos, três seminários do Haroldo Dutra, que são excelentes, estão na internet, e eu fui me dedicar a esse livro, e isso ampliou muito, muito, muito a minha visão de mundo, a minha visão de saúde, a minha visão de comportamento. Então, esses estudos do pensamento, eles realmente podem mudar a vida de alguém. Eles podem realmente ser, assim, marcos históricos na vida, o antes e depois de um estudo. Você pode ter. Então, quando fala exatamente isso, né, do emissão e assimilação, eu me preocupo muito mais agora com o que, que eu estou assimilando, com o que, que eu estou convivendo, com o que, que eu estou sintonizando, com qual, né, das informações eu estou digerindo. Isso é importante, gente, porque eu sou jornalista e a gente vai ver assim, que as informações que nos chegam, em geral, elas são recortes de um todo. Então, a gente dificilmente vai conseguir ter a informação completa, né? E, em geral, elas chegam fora de um contexto e um recorte de acordo com o interesse, de acordo com o clima, de acordo com o momento político, de acordo. Então é importante que a gente não absorva apenas uma parte, e que parte é essa que a gente está absorvendo. Então, quando a gente conversa com uma pessoa e uma pessoa fala uma frase para a gente precisa olhar o que levou essa pessoa a falar essa frase, que vida inteira ela viveu para se expressar dessa forma. Então a gente recebe até as agressividades de uma outra maneira, né? A gente sintoniza que se a gente quer, que a gente pode observar o outro que está sendo agressivo e pensar o que faltou na vida dele, como é que foi o processo educativo dele. E aí o nosso pensamento se amplia e a gente consegue enxergar até a luz do outro, se a gente se permitir. Então, realmente, Ana Rosa, essa é uma lição que dá para a gente resumir, digamos assim, né? Um ano de programa, mas que dá para a gente ainda construir 10 anos de programas nesse conhecimento, né, Ana Rosa? É interessante, né? Muito, muito rico. Eu peguei aqui a frase, está na introdução do livro, né? Emmanuel fala assim, só para a gente destacar, né? O nosso pensamento cria a vida que procuramos, uhum, através do reflexo de nós mesmos. Então, olha que coisa, né? O nosso pensamento cria a vida que procuramos através do reflexo de nós mesmos. O que você pensa é o que você deseja. O que você deseja é o que você cria. Então, a vida que a gente tem, ela é reflexo de nós mesmos, de tudo que a gente viveu até hoje, do que a gente criou. E a vida que a gente vai ter depende também do que a gente desejar mudar, né, Roberto? Do que a gente desejar semear para o futuro, né? E aí é que entra a importância do processo educativo, né? Porque a gente não reencarnou já com todos os pensamentos iluminados, com todos os pensamentos, porque a gente ainda está num planeta de provas e expiações, e ainda reencarna assim, umas situações em que a nuvem, como diz o André Luiz, né, material, né, a nuvem de pensamentos da crosta da Terra é uma nuvem muito densa, muito pesada, né? Ele vê aquela fumaça, aquela energia ainda assim, muito, muito
é densa, escura, e ele olha e ele percebe que os mentores explicam a ele que aquilo é formado através dos pensamentos dos habitantes da Terra. Então a gente precisa se educar para mudar esse pensamento, não entrar nos climas que aí estão e não emitir, né, esse tipo de pensamento. Ele vai dizendo aqui, o Emmanuel, né, que esse espelho, né, entretanto, jaz mais ou menos prisioneiro nas sombras espessas da ignorância. É interessante ele trazer isso, que é uma verdade, né, que a ignorância ela é uma prisão. Né? A gente ignorar, a gente está restrito de movimentos, impedido de realizar uma série de ações porque a gente está preso na ignorância, né, Ana Rosa? E assim, a Emmanuel também fala que não é só a instrução que vai libertar. Uhum. Né? A instrução, ela ajuda, mas mais do que a instrução, a gente precisa da educação, né, que vai ajudar a rever, modificar, né? E ele vem falando, né, que ele fala que é o aperfeiçoamento íntimo, cultivo da inteligência. Ele fala novamente sobre saber, sabedoria, sobre amor, sobre conhecimento, sobre a bondade. Então ele precisa, não é uma coisa, ele fala assim, que se impõe de fora para dentro, mas sim com a consciente adesão da vontade, ou seja, a educação, instrução pode ser um processo de fora para dentro, mas a educação ela precisa atingir o interior para que do interior a gente consiga modificar o nosso exterior, o nosso comportamento. Então, o nosso processo de autoeducação, ele é imperioso, ele é urgente, a gente precisa entrar nessa, mergulhar no nosso eu, entender que nós somos luz, estudar mais sobre isso e criar a vida que a gente deseja. Aqui no nosso programa, a gente trabalha com saúde, para quem de repente está chegando agora, mas a gente já sabe que saúde não é só a questão da saúde física, que saúde é um bem-estar emocional, um bem-estar social, né? De você estar feliz, numa convivência pacífica, numa convivência amorosa, numa convivência feliz em sociedade, uma convivência saudável, de relacionamentos saudáveis. Então, olha quanta coisa a gente ainda tem, Roberto, para mudar, né? Para mudar até as nossas concepções do que é viver em sociedade, do que é doar, do que é se burilar. E a Mona que fala, olha, exaltar o conhecimento, a bondade, o saber e virtude. Para tudo isso, é preciso que a gente se consagre ao bem. A gente procura o médico, né, para que a gente examine como estão a saúde dos órgãos, dos sistemas, do corpo. Agora, quem é que a gente procura para examinar se as nossas relações familiares estão saudáveis, se as nossas relações com o mundo estão saudáveis, se a nossa relação com a religião está sendo uma relação saudável, se a nossa relação com a nossa própria imagem, com a nossa identidade, com os nossos sentimentos estão sendo relações saudáveis. Porque a saúde realmente ela é integral, ela perpassa por tudo. Então a gente precisa integrar esse conceito de saúde para tudo na nossa vida, né? E aí a gente também, quem nos acompanha sabe que a Rádio Rio de Janeiro é uma rádio que ela tem esse objetivo também de levar a doutrina espírita. E a gente convida as casas espíritas que façam esse trabalho, né? De estimular a saúde nas relações, saúde no convívio, saúde durante os processos educativos, os processos de estudo, né? Que os nossos estudos possam nos beneficiar com saúde, não é, Ana Rosa? A gente precisa, assim, pegar o que a gente está aprendendo e colocar em prática, senão fica só instrução, não fica educação, né? Não tem mudança no nosso comportamento, não tem mudança na nossa qualidade de vida. Então a gente precisa pegar essa instrução e transformá-la em ação, né, em educação, em mudança para o bem. Exato. Então, buscar, né,
absorver os bons exemplos e repensar como é que eu faria numa situação dessas. Como é que, a gente falou muito de cooperação e a gente falou também de sabedoria, né? Então a vida vai nos exigir durante muitos momentos, não a instrução, ela vai nos exigir sabedoria para tomar uma atitude, sabedoria para fazer uma escolha, e essa sabedoria ela não vai ser conquistada apenas pela instrução, mas sim pela educação, pela vivência, pela reflexão, por todo esse processo de vida mesmo, não é? Olha, a gente está caminhando então agora para a nossa meditação. A gente agradece aí os ouvintes que permaneceram conosco. A gente está com um livro que ele tem uma linguagem, eu diria, mediana. Ele não é um livro difícil, mas ele também não é um livro simples, né? Ele tem bastante complexidade e a gente está tentando, né, Ana Rosa, trazer de forma mais acessível possível esse conhecimento para todos, não é? Então, hoje a Ana Rosa vai trazer aqui uma meditação. A gente está trabalhando sobre educação e a gente convida vocês que permaneçam aqui conosco, tá bom? Obrigado a todos. Meditação. E assim, queridos amigos, queridos ouvintes, estamos aqui nessa segunda parte, né, nessa que é a parte da meditação. Na verdade, o nosso programa ele tem uma parte inicial, que a gente está nesse momento estudando o livro Pensamento e Vida do Emmanuel. E depois, nesses 10 minutinhos finais, a gente faz uma meditação, uma visualização. Na verdade, é um momento onde a gente vai se educar para a saúde, a gente vai se educar para uma outra visão de saúde, que é aquela que parte do nosso interior para fora, para que a gente possa caminhar. Nós estamos aqui, então, hoje falando sobre o pensamento, falando sobre a educação do pensamento, porque no fundo, Emmanuel fala que não é só instrução, é você educar o pensamento para o bem, você educar o pensamento para que ele saia da sombra e emita luz. E assim o nosso cérebro, ao finalzinho da página sobre a educação, se torne um emissor, uma usina que vai emitir luz. Então nós já fizemos aqui outras vezes, se você consultar os programas anteriores lá na rádio, né, baixar na internet, você vai poder ver que nós já fizemos aqui meditações, visualizações sobre o cérebro emitindo luz, o cérebro iluminado, o cérebro se restaurando. E olha que interessante isso, né? A gente ainda, não sei se vocês que estão aí me ouvindo, isso acontece com vocês, mas eu, Ana Rosa, ainda preciso me educar e voluntariamente dirigir minha atenção para essa ideia de que o cérebro emite luz. Eu não imagino espontaneamente o meu cérebro iluminado, emitindo raios de luz. Eu preciso parar e construir esta imagem. Isso é natural. A gente não, de um dia para o outro, a gente não muda uma maneira de pensar ou não introduz uma ideia nova, mas depois de algum tempo fazendo essas visualizações, essas meditações com o corpo, eu já consigo com relativa facilidade imaginar isso. Já tenho uma imagem que pronta na minha cabeça sobre isso. Então você que está aí nos ouvindo, você que está aí pensando sobre isso, se você ainda não adquiriu esse olhar, esse hábito de olhar para o seu cérebro, de pensar no seu cérebro como uma usina luminosa de energia, de pensamento, vamos reforçar isso. Vamos voltar e fazer quantas vezes forem necessário, porque é assim que a saúde começa. Você que está procurando uma melhora de um problema de saúde físico, mental, espiritual, emocional, né? Até a sua saúde mesmo, financeira, não tem nada de errado da gente pensar nas coisas materiais com honestidade, com lisura. É importante que a primeira mudança seja mudança no que você pensa.
Então, é como se a gente estivesse agindo na raiz das nossas questões. O pensamento, e eu falo assim, pensamento, eu quero dizer também o que a gente sente, né? Nossa emoção, aquilo que sai da gente é o que vai agir diretamente sobre o nosso corpo físico e sobre as situações de vida que a gente vive, que vão se desenrolando. Então, treinar o controle, treinar a educação do pensamento, treinar, isso é imprescindível. Então, vamos parar aqui um pouquinho, vamos inspirar e expirar. Pode ser que você nunca tenha ouvido falar sobre essas questões do pensamento antes. E pode ser que você já tenha estudado isso profundamente. O que importa é que esse momento nós estamos aqui conectados, esses ouvintes, esses companheiros, todos nós aqui, estamos juntos emanando essa energia uns para os outros, de segurança, de que somos potência, de que somos luz. Quanto mais pessoas nessa conexão, mais forte ela é. Então tenha certeza que você que está aí ouvindo não está sozinho. Temos eu, você, o Roberto e todos os outros que estão aqui ouvindo a rádio. Todos estamos nessa conexão. Nós somos luz e emitimos luz. Nós somos luz e emitimos luz. Respire profundamente. E nesse momento, focalize num aspecto da sua vida que você precisa melhorar, que é importante para a sua saúde, para o seu bem-estar. Com esse olhar integral da saúde, a saúde como um todo. Preciso melhorar as minhas relações familiares, eu preciso melhorar a minha atividade física, eu preciso dormir melhor. E vamos nesse momento imaginar essa situação absolutamente resolvida, essa situação solucionada e você feliz nela. Chegou uma notícia de que um exame melhorou. Chegou uma notícia de que alguém que estava com dificuldade, que você ama muito, conseguiu superar aquela dificuldade. Chegou a notícia de que você conseguiu emagrecer, conseguiu melhorar seu colesterol, sua pressão com as atividades, com as mudanças que você implementou. Chegou a notícia de um emprego novo, de ter concluído um curso, de ter passado numa prova que parecia difícil. Não importa. Cada um aqui sabe aquilo que precisa melhorar internamente e também externamente. Brilhe a vossa luz, disse Jesus. Nós somos usinas, usinas de energia. E os nossos pensamentos criam a nossa realidade. Então, nesse momento, nós estamos criando a realidade de bem-estar, de solução, de resolução de qualquer dificuldade, nos imaginando felizes, saudáveis, realizados. E estamos abertos à sabedoria divina que nos ensina, que nos cuida, que nos protege, mesmo que a gente não saiba, que a gente não perceba.
e que está conduzindo estas situações de forma a gerar a maior cota de paz e de bem-estar para cada um de nós. Vamos inspirar e expirar. Pensamento é luz. O pensamento é vida. O pensamento constrói, e nós estamos construindo o bem para nós e para aqueles que nos cercam. Vamos inspirar e expirar e abrir os nossos olhos sorrindo e entregar os nossos pensamentos, essas imagens que nós geramos ao universo, a Deus. E com certeza nós estamos gerando coisas positivas para nós, mais saúde em todos os níveis. Faça esse exercício de visualização sempre. Visualize-se bem e saudável. Até a próxima semana. Um grande beijo. Medicina e Espiritualidade com Ana Rosa e Roberto Lúcio.